Oi, gente, boa tarde, gente. O vídeo de hoje eu vou falar sobre a tão esperada carta do Guga AdSense. Acho que dá para vocês verem direitinho aí. Então, ela foi enviada para mim no dia 3 de outubro, né? Aí eles disseram que chegava com 3 semanas. Só que ela veio chegar para mim no dia 12, agora de novembro, tá? Eu demorei um pouquinho para gravar para vocês. Então chegou a tão esperada carta do Guga AdSense. Tô muito feliz. Aqui tem o endereço da gente, tudo direitinho, né? E o que fazer depois que essa cartinha chega? Gente, eu vou esconder aqui meu PIN. Eu vou dar uma ideia a vocês e eu não ia fazer isso. Não sei se pode, mas eu acho que não tem problema. Aqui dentro, vocês vão ver a primeira etapa, tá? A primeira etapa você tem que fazer login, né? Na conta do Google AdSense, né? Aí tem lá. Você digita lá no Google lá. Você digita www.google.com.br/AdSense. Aí vai aparecer lá para você colocar o seu endereço, né? E-mail e a senha do seu e-mail, tá bom? Não é nada difícil. Você entra lá no Google AdSense, aí você coloca o seu endereço, né? Você vai confirmar o seu endereço e a senha da sua conta, né? Do seu e-mail. Segunda etapa, clique no ícone da roda, né? Dentada e selecione configuração. Que é esse sinalzinho aqui, ó, de configuração, tá? Aí você vai entrar aqui, tá bom, pessoal? Aí aqui você vai selecionar e configurar os dados que já tem lá, tá? Não é difícil. Terceira etapa, na barra da navegação esquerda, clicar em informação da conta. Em seguida, confirmar o endereço. A terceira etapa, tá? Não sei se dá para vocês ver direitinho aí. A terceira etapa não é difícil também, tá? É só você ir lá, clicar em informações da conta e em seguida confirmar o endereço, tá? Vocês só vão confirmar, tá, gente? Quarta etapa. Infira, né? Insira o PIN abaixo e clique em enviar o PIN. Pronto. Essa é a última parte. Quarta etapa. Você só vai inferir o seu PIN, tá? Você vai botar ali bonitinho o seu PIN, que tá aqui escondido, tá, gente? É um número bem grande que vem, tá? Um número enorme. Você vai colocar o seu PIN e vai confirmar, e assim está feito, né? Tá preenchido, tudo bonitinho, confirmado, tudo ok. Então, gente, já era pra mim ter feito esse vídeo há mais tempo, né? Mas sempre era para mim gravar e eu com tanto problema para resolver, negócio de doença, uma coisa e outra. E terminei esquecendo, né? Guardei a carta e terminei esquecendo. Aí hoje, por um acaso, né? Eu tava ali crochetando, né? E lembrei. Eu vou hoje fazer um vídeo sobre a carta do Google AdSense. Então é isso, menina. Muito fácil, tá? Muito fácil de preencher, não tem como você errar, tá bom? Se você acha que vai ser difícil, peça ajuda a um amiguinho seu, alguma amiguinha. Mas depois que vocês abrirem, vocês vão ver que é fácil e vocês vão logo querer preencher assim como eu fiz. Então, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês, hein? Tá? Eu tinha muito medo assim. Eu estava ansiosa que essa carta chegasse, mas eu tinha medo de na hora eu não conseguir preencher. Mas não foi nada do que eu pensei. Foi totalmente diferente e fácil. Então, espero que vocês gostem, tá bom? Deixa aí o seu like pra mim. Quem não for inscrito no meu canal ainda, se inscreva, ativa o sininho. Compartilhe com mais gente esse vídeo, porque muita gente precisa ver esse vídeo para que ela não tenha medo de preencher essa cartinha, tá bom, pessoal? Aqui tá minha carta do Google AdSense.
Espero que vocês tenham gostado. Até meu próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Tchau, tchau!